Primeira leitura aos Efésios 4, de 1 a 6. Exorto-vos, pois, prisioneiro que sou pela causa do Senhor, que levei uma vida digna de vocação, a qual fostes chamados, com toda a humildade e amabilidade, com grandeza de alma, suportando mutuamente com caridade. Sede sólidos em conservar a unidade de espírito no vínculo da paz. Sede um só corpo e um só espírito, assim como foste chamado pela vocação, a uma só esperança. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, que atua acima de todos, por todos e em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus.